Atenção, usuários do metrô do Recife. A Companhia Brasileira de Trens Urbanos, a CBTU, anunciou uma mudança importante nas operações aos domingos. Nesse vídeo, você confere tudo. A partir deste domingo, 25 de agosto, o metrô do Recife vai suspender suas operações comerciais aos domingos. E essa mudança será mantida por tempo indeterminado. A medida foi tomada para que sejam realizadas obras de manutenção corretiva nas vias e em todos os sistemas eletrificados das linhas Centro e Sul. Segundo a CBTU, essa paralisação aos domingos é necessária devido à complexidade dos serviços que exigem mais tempo do que a janela de manutenção noturna permite. Atualmente, essa janela é limitada ao período entre meia-noite e 4 horas da madrugada, o que não é suficiente para realizar todas as intervenções necessárias. Para minimizar o impacto nos usuários, a CBTU escolheu domingo como dia para realizar essas manutenções, já que é um dia de menor movimento no sistema. Isso significa que as interrupções serão feitas quando há menos passageiros circulando. Continue acompanhando nossas redes e nosso canal no YouTube para saber mais informações sobre mobilidade. Não se esqueça de curtir, comentar e compartilhar esse vídeo para que mais pessoas saibam dessas informações.